Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Davi do canal Como Desenhar Brasil. Desde já, gostaria de agradecer a sua presença aqui no canal, e se for possível, inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações, e clique no joinha, que estará me ajudando muito. Obrigado! Para vocês que gostam de reproduzir os meus desenhos, e quiserem me mostrar, é só enviar para o meu Instagram, @comodesenhar79, que eu estarei vendo e postando no meu story.
Thank you.